3, 2, 1. Você não consegue dominar a língua francesa porque você tá com a língua presa ou a língua travada, acontece alguma coisa com a sua língua. Hoje eu vou te ensinar qual é o grande milagre para você conseguir resolver esse problema de língua em 3 segundos. Bienvenue à l'incroyable univers avec Elisa. Eu sou a Elisa Touchon-Fingerman, c'est moi, a criadora do Avec Elisa, e hoje a gente vai resolver esse problema de língua. A explosão que eu vou te propor hoje é rápida, prática e segura, então siga os meus passos. Se você é uma das pessoas que quer aprender a falar francês, mas não tem a menor ideia de por onde começar e pensa que os sons do francês são super difíceis e impossíveis de você começar, não sabe nem como dar os primeiros passos. Ou então, se você é daquelas pessoas que já começou a aprender a falar francês ou já começou a fazer aulas de francês, mas na hora em que você tem que colocar a sua língua em ação e falar, seu corpo para, a sua mente trava, a língua congela, você não sabe o que acontece, mas você fica até sem ar. Em 3 segundos isso já não será mais um problema na sua vida, vai ser coisa do passado e você vai até pensar: oh là là, que j'étais con de penser que j'étais pas capable. Então agora, anote para não esquecer absolutamente nada. No primeiro segundo, dans la première seconde, vous allez respirer calmement. Inspirez. Expirez. Inspirez. Expirez. No segundo segundo, la deuxième seconde, vous allez vous poser la question: vraiment, por que não tentar? Pourquoi ne pas essayer? Et à la troisième seconde, comece imediatamente. Se você deixar pra depois, as chances são que você não vai começar nunca, porque você vai sempre deixar pra depois, pra depois, pra depois, e esse depois não chega nunca. Então você precisa lembrar, é mais fácil manter um corpo em movimento do que se colocar em movimento. Então uma vez que você tiver feito o passo de começar, nada mais vai te parar. Então esse é o meu convite para você soltar a língua e começar de fato a falar francês. Você pode, por exemplo, achar um parceiro de crime, como eu falo, que é um colega ou uma colega que também esteja dominando e em busca do domínio do francês para você praticar francês com essa pessoa. Ou você pode também falar com você mesmo. Mas a melhor coisa mesmo é você fazer parte de uma comunidade organizada e alinhada, não é um grupo qualquer de pessoas, um grupo que tenha uma orientação e que todo mundo esteja se desenvolvendo na língua francesa. C'est parti? Você, colocando a sua língua em ação, activez votre français, vai poder falar francês ainda este ano. E esse vídeo foi feito especialmente para minha aluna Vera, que venceu todas as travas e que, mesmo fazendo aulas de francês há anos, finalmente está soltando a língua e agora de fato fala francês. Inclusive, eu gostaria de dar as boas-vindas, soyez très bienvenue à mes nouveaux élèves, aos meus novos alunos que entraram nessa nova turma, turma 5 do curso completo de francês online Avec Elisa. Nós vamos nos encontrar na segunda-feira, dia 27 de maio de 2019, para nossa primeira aula inaugural. Se você também quer destravar sua língua de uma vez por todas e fazer parte de uma comunidade incrível de pessoas realmente determinadas a dominar a língua francesa, as inscrições vão até hoje, à meia-noite. Quem sabe você não consiga a sua vaga. Merci beaucoup et à la prochaine. Acho que já tá ficando pronto. Me encontra na próxima semana para descobrir uma receita para uma vida melhor. À bientôt. Tchau, tchau. Se inscreva no meu canal e não esquece de ativar o sininho para receber absolutamente tudo do Avec Elisa e mergulhar de vez na língua e na cultura francesa. C'est parti? Allez, venez!